Logo quando eu falei que eu ia me desfazer de metade da Cardano que eu tenho para compensar em Polygon Matic, a gente se depara com uma suposta paralisação geral da rede da Polygon aí. Uou, junta isso aí com demissão de um monte de funcionário que tá rolando, o clima ficou um pouco tenso. Mas vamos comentar esse desse assunto e explicar exatamente o que aconteceu. Meu nome é Marco, seja bem-vindo ao meu canal. Eu te convido a se inscrever, ativar o sininho das notificações e deixe um like nesse vídeo também para você mostrar para essa plataforma que esse conteúdo aqui é útil e assim, obviamente, você me ajuda bastante. Bom, tendo dito isso. Né, vamos falar aí primeiro dessa questão das demissões, né? já fiz um vídeo inteiro falando disso, mas basicamente, gente, o mercado como um todo está cortando aí todos os excessos de gastos. Eu já falei que eu também enxuguei muito a minha estrutura, só para vocês terem ideia, em, em 2021 né 2021 a, a gente estava trabalhando aqui no canal em quatro pessoas né eu e mais três pessoas daí depois reduzi para uma e depois agora tô eu novamente sozinho aqui é, tinha um escritório agora não tenho mais né e, e, e assim quase toda empresa de criptomoeda tá enxugando tá reduzindo custos porque o pessoal quer continuar nesse nicho ainda enfim né então tem gente que tá fechando sumindo no mapa e tem gente que reduz os custos ah, e esse tipo de medida que o pessoal da Polygon teve de mandar o pessoal embora, fechar estruturas físicas e tudo, eu penso que é uma decisão extremamente muito bem acertada e é só algo derivado do momento do mercado. Não é sinal de que ah, a Polygon não vai bem. Não, é o mercado cripto como todo está em queda. Então, embora a gente não, não tenha que olhar para preço e sim para fundamentos, ainda assim o que, dita se a gente está ganhando dinheiro ou não, é o preço. Não é só o fundamento. Tendo dito isso, então vamos falar aqui do crash que aconteceu, né? Que chegou até a movimentar o preço da Polygon. Olha isso daqui. Incerteza, dúvida e muito medo se espalharam pela comunidade cripto é, à medida que notícias de uma aparente interrupção de várias horas da rede Polygon começaram a ser compartilhadas. Os, os, os relatórios foram muito exagerados, no entanto, a Polygon não sofreu interrupções. É, no processamento de blocos de acordo com a confirmação feita pelo Decrypt com vários validadores na rede. Alguns nós da rede, no entanto, ficaram fora de sincronia de acordo com o porta-voz da Polygon, que é um problema muito menos grave. E daí a comunidade começou a. Eu gosto muito da, da, da rede Avalanche, né? mas eles pegaram como exemplo aqui, né? porque, porque ninguém está falando que a Polygon já está duas horas sem, é, sem gerar um. Sem gerar um novo bloco, né? O que que tá acontecendo e tudo? É, e, e inclusive é, tem, é, bom, enfim, tem até uma, uma galera aí que é apoiador de Solana e tudo mais. Começaram a falar que o problema era dos fundamentos da moeda, era óbvio que isso, uma hora ou outra, continua. Olha só, pessoal da Solana falando de problema de estrutura. Quem diria? Como esse mundo dá voltas? <laughs> Mas continuando, abre aspas. A produção de blocos nunca parou, no entanto. Pode ter havido uma degradação no desempenho da rede temporariamente. Isso quem disse foi o porta-voz da Polygon. Enfim, esses nós foram ressincronizados e os sistemas voltaram ao normal. O pânico mais amplo parece ter se originado, em vez disso, de uma interrupção ainda em andamento do, no Polygon Scan, um explorador de blockchains independente que monitora e analisa a atividade na Polygon. Polygon Scan ficou horas sem atualização atualizar novos blocos da Polygon eh, na breve janela em que parecia que a própria Polygon havia caído. O Twitter espalhou urgentemente notícias da suposta interrupção. Então, olha só que interessante! Juntou o fato dos caras estarem demitindo um monte de gente aí esses dias atrás. Daí, você viu uma dessincronia de vários nós e ao mesmo tempo, <laughs> um. um uma aplicação independente que explora blocos, ou seja, fica monitorando o sistema, o monitorador, né, o monitoramento, enfim, teve problema. Então tudo aconteceu mais ou menos ao mesmo tempo. E daí a galera ficou assustada. É óbvio. Gente, o mercado como um todo está passando por uma crise de confiabilidade. Né? A gente viu a FTX, que era a corretora da lacração, a corretora do politicamente correto, a corretora de. que tinha o apoio da grande mídia e tudo mais. Ela tava tendo, pro... ela quebrou, né? Terra Luna, que todo mundo falava maravilhas, foi lá e quebrou. Né? Bitcoin caindo, o pessoal bate o desespero, cara. Qualquer coisinha que rola agora, o pessoal tá desesperado. O negócio realmente não tá. Tá, tá difícil para todo mundo, essa daí que é a verdade. E a galera. A galera. Fica. Fica tensa mesmo, tá bom? Então é isso. Nada de ruim, nada de grave, aliás, aconteceu em relação a Polygon. Beleza, pessoal? Muito obrigado e até mais.